Otávio, boa tarde. Oi, tia. Pietro, ei, Otávio. Boa tarde. Boa tarde. Oi, João. João Vitor. Boa tarde, professor. Boa tarde. Hello, boa tarde, alô. Boa tarde, Professora, qual é a página que era para cortar? Era aquela do anexo do livro 2, né? Isso aí, as cartinhas para nossa aula daqui a pouco. Essas daqui, Aqui ó. que eu consegui recortar. Isso aí, o que que foi, Liz? Não, a vovó vai usar o quadro. Deixa o quadro. Só um pouquinho, então. Tá aqui perturbando, querendo escrever no quadro. Só um pouquinho, hein? Tira o desenho aqui. Pois é, daqui a pouquinho a gente vai usar as cartinhas, tá bom? Feliz. Olá, Davi. Que é isso na sua mão, Davi? Vira aqui É para a ver. última folha que tem que cortar. Já cortei todas. Davi, você tá querendo dormir de joelho, Davi, Não, Davi. é sério. Eu já cortei as outras. Você toma jeito, menino. Você toma jeito, senão daqui a pouco você vai ficar ajoelhado no milho, hein? Eu vou lá buscar o livro. Tá bom. Clarinha? É, Clarinha? Tarde? Cadê Boa o pé? tarde, tia. Boa tarde. Cadê aqui, Raoni? Isso aí, as cartinhas. Tudo bom, Raoni? Recortou as cartinhas, Raoni, para fazer o jogo? Eu não tenho o livro Ah, 2. você não pegou, não? Três ainda? Tá bom. O 3 eu tenho, o 2 não. Ah, tá, do 2. Aí, ô Raoni, mesmo sem, depois vocês assistem, você participa também, tá bom? Porque aí ajuda o colega quando não souber se é maior, se é menor, ajuda a pensar junto lá, tá bom? Então, a tia vai fazer o jogo, não é agora não, é depois, na outra aula. De manhã eu fiz, quem não tinha as cartinhas participou assistindo, né? Ajudando a perceber qual era maior, qual era menor. Deixa eu ver quem tá faltando. Heitor, Breno, Fiorella chegou. Oi, Fiorella. Fiorella tá de Rapunzel hoje, é? Cuidado que tem um monte de príncipe por aí, hein? Tá cheio de príncipe. Ó, Davi tá todo se rindo lá. Quieta aí, Davi. Vai cortar a sua tarefa. Já tá faltando. Daqui a pouco chega a Breno. Perdi o quê? Perdi Tia, o quê? Tô até vendo. Isso, Fiorella. como que tem príncipe se nem tem monarquia? Entendeu, né? Você entendeu? 5, 8, 9. Bom, já dá pra gente Tia, começar. Heitor chegou. o Breno disse aqui no WhatsApp que o computador tá com algum problema, que Chegou, não consigo chegou, Breno conectar tudo. chegou. Ei, Heitor. Heitor tá de cadeira nova hoje, é, Heitor? Olha, mas essas cadeiras, tem uns que dormem nela, hein? Não vá dormir Tia, não, tá? Outra coisa, tá? Tem uns meninos que guardam essas cadeiras aí só pra ficar jogando, viu? É. Eu já essa falei cadeira isso. é game, tia. Tia, Oi? cadeira game, cadeira game. Cadeira gay? Pois é. Ah, então é isso aí, cadeira gay. Quando eu falo que eles estão jogando, que eu vejo o olhinho fica assim, ó.
E aquela luz no olho, que eu falo que eles estão jogando, eles falam que não. Vou ficar de olho em Heitor para ver se o olhinho de Heitor vai ficar para lá e para cá, Heitor. Tia, é injusto. O Heitor recebeu o presente de criança antes do dia das crianças. Eu vou vigiar se essa cadeira aqui vai mudar o Heitor nas aulas, hein? Se vir. Tia, é injusto porque ele recebeu. Uma cadeira. Tia, é injusto. Ele recebeu o presente de dia das crianças antecipado. É muito injusto. Ele não recebeu, ele comprou o presente dele com o próprio dinheiro. O vendedor deu de graça, Breno. Sério? Ixi, Maria, então esse menino tá bom demais em matemática, já tá juntando dinheiro para comprar cadeira. Ó, eu vou botar meu pagamento na sua mão, hein, para ver se você faz ele dobrar, hein, para juntar também. Então vamos lá, meus amores, acho que chegaram todos aqui. 3, 6, 9, 10, 11. 11. Falta o Lucas. O Lucas, daqui a pouco ele chega andando, filmando o teto. Daqui a pouco ele parece filmando o teto. Chegou. Quer ver? Vamos ver. Raoni, o seu quarto não estava em construção? Ele estava consertando o ventilador. Estava. Olha aí, olha o Lucas chegando. Olha onde que ele está filmando. O teto. Meninos... Eu hoje na aula, eu até falei pra ele, Lucas, se uma pessoa, ela for numa aula online e você estiver lá, a pessoa não vai nem saber qual é o seu nome, ela vai saber como é o telhado da sua casa. Pessoal, olha só. Assim, tá bom? É, tá melhor, Arthur, agora, Lucas, agora eu tô vendo as portas. Olha só. Você vê a casa da minha mãe inteira. Eu tô achando que o Lucas, quando crescer, ele vai ter alguma fábrica de gesso, porque eu nunca vi gostar de mostrar o teto assim, hein? Sim, tia. Não pode. Ele vai ser arquiteto, ele vai ser arquiteto. Dá dinheiro, hein, Lucas? Dá dinheiro, hein? Gente, nossa, tia, irritando que eu tô soluçando, pera. É, sem brincadeira agora. Vamos lá, então. Gente, é o seguinte, Liz, vovó tá dando aula. Olha só, peraí que eu me perdi no que eu ia falar. Deixa eu voltar um jogo, na minha linha de raciocínio aqui. Vai ser só na segunda aula. Sim. É um jogo. A questão do joguinho, do jogo, a gente vai fazer depois, não é agora. A tia já está aqui cronometrado o tempo certinho para fazer, tá? É na outra aula. É, mesmo se alguém tiver sem as cartinhas aqui, vai assistir o jogo, participar. Ah, eu sei o que eu ia falar. Eu estou na minha casa, eu estava num ambiente que a internet não trava, que é lá no meu quarto. Porém, meu filho está fazendo um trabalho dele da faculdade e ele está usando o computador de mesa lá do quarto, o computador de lá. Então, como eu falo muito, atrapalha a concentração dele. Deixa eu abrir o portão aqui, só um pouquinho, gente. Liz. Aqui hoje está igual a casa da mãe Joana, todo mundo chega. Aí, então, então, eu não sei se ela vai travar aqui onde que eu tô, entendeu? Se ela travar, eu vou lá pro quarto, eu volto para lá. Porque, às vezes, as paredes atrapalham muito a questão da conexão, tá bom? Então, eu tô tentando fazer aqui nessa parte da cozinha agora. Além de ser mais fresca também. Meus amores, o que a gente vai fazer primeiro? Nós vamos trabalhar com as atividades lá das frações do livro 3, tá? Eu vou compartilhando, fazendo junto com vocês. Tem atividade que não precisa nem fazer cálculo, porque é só comparar as frações. Mas aquelas que precisam de cálculo, eu vou fazer compartilhando, tá bom? Então, tia, você tá travando. Oi? Travou um pouquinho para mim. Eu acho que não. Eu tô vendo todo mundo normal aqui se mexendo, Pietro. Tia, pra mim você tá travando também. Mas tava travando. Tava? Então vocês falam, tá? Se ficar travando, a tia volta lá pro canto dela, lá pro quarto, tá bom? Porque lá hoje eu dei aula, já dei 6 aulas, hoje não travou nenhuma vez, tá? E aqui eu sei, aqui na cozinha a conexão é meio ruim. Tá bom? Então vocês me avisam. Então deixa a tia compartilhar. Ah, deixa eu corrigir primeiro. Pessoal, deixa eu corrigir primeiro isso aqui, ó.
O portfólio... Tia, esse portfólio faz mó tempão que a gente fez isso. Não, esse portfólio aqui, ele foi enviado dia 21, ó. Dia 21 de setembro. Tem tempão, não. Olha, então, tia, deixa eu pegar tia, mas já, a gente já fez esse, já fez o outro. Sim, já fez já o outro. Tá fazendo mas agora. Olha só. Porém, daqui, por favor. Chega, faz o quadro. Então. Porém, gente, eu não posso corrigir na mesma semana. Vocês sabiam que tem um monte de alunos que não enviou esse daqui ainda? Na turma de vocês também tia, tem. Só é para dia, pra dia 28? Esse aqui, o envio dele foi dia 21, tá? Ó, tá aqui, 21. Então, nós vamos fazer a correção. Olha o de vocês aí para fazer a correção também, tá bom? Bom, a primeira atividade, a gente tinha que fazer uma comparação, tá vendo? Olhando números decimais. Tia, esse daqui, ó. Do, aqui, gente, tá aqui, não tá aparecendo para vocês não na tela? Não, tia, é esse aqui, ó. É esse daqui que eu tô, ó. Dia, para dia 21 do 9 de 2020. 21 do 9, aqui, o envio, tá? Olha o portfólio aqui na tela. Então, olha só, aqui vocês tinham que comparar qual é das quatro crianças que tem a mais quilogramas, que tem mais massa, né? Quem tem mais massa, ok? E aí, quem é que tem mais massa aqui? Vera. Marta. Quem comeu mais macarrão? Vera. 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 A Vera, porque esse 3 aqui, ó, ele vale 300 gramas. Né? Aqui são 80, aqui são 100, aqui são 250 e aqui são 300. Então, vai ser a Vera. Ok. A próxima atividade tem dois percursos. E vocês têm que calcular quantos metros aqui está em quilômetros, está vendo? Ele está em quilômetros. E vocês depois têm que transformar em metros. Então, qual é o caminho mais curto e quantos metros ele tem? Para a gente saber qual é o mais curto, é só a gente somar a parte inteira primeiro. Ó. Vamos pelo caminho 1. Percurso 1. Ó. 22 mais 34 vai dar 56. Não é isso? 56. Se eu somar o percurso 2, 16 mais 42 vai dar 58. Então, eu já sei que o percurso 2 ele é mais longo, mas eu quero mais curto. Então, vai ser o percurso 1. Então, quando 57.350. Isso. Quando vocês somarem aqui, ó, 22,5 mais 34,85, vocês vão achar 57, quanto? 57,350. Como vocês estão, vão multiplicar por 1.000, tá? Vocês vão multiplicar por 1.000 para transformar em quilômetro, em metros. A vírgula vai. Deixa eu colocar aqui do lado o que ela está falando, para ficar melhor a compreensão de vocês. Porque às vezes eu estou falando uma coisa, achando que vocês estão compreendendo, mas nem todo mundo está. Então, olha só. Quando você soma aqui, vai dar 57,35, tá vendo? Só que aqui é quilômetros. Você tem que transformar em metro. Quando você transforma em metro, você vai multiplicar por 1.000. Porque 1 quilômetro tem 1.000 metros. Então, a vírgula vai andar 3 casas decimais. Ela vai andar o 3, que é uma, o 5, que é 2 casas, e a terceira casa que não tem é o 0. Então, o resultado vai ficar 57.350 metros. Ou seja, vai ser a letra C. C, tá? Letra C aqui, ó. Tá? A próxima questão, a questão de número 3, essa daqui, ó, o X vai sair do lugar aqui, tá, gente? Ela pede para que você coloque verdadeiro ou falso de acordo com a figura que aparece aqui. Peraí, deixa eu descer essa figura aqui. Isso.
formado por Tia, você tá travando muito. Tá, então eu vou lá no quarto, tá bom? Deixa a Tia ir pra lá. Peraí. Vou pra lá? Vou aqui. Sim. Tia, mas por mim, só tá... Tia, mas a sua voz não tá travando, não. Tá travando sua imagem. Não, mas é a imagem. O problema todo é... Pra mim, os dois tá travando. É. Pra mim também. Pra mim, nenhum... Agora não tá travando. Eu vejo todo mundo normal aqui, ó, se mexendo. Ah, deixa eu conectar na internet. Opa, peraí que eu tava sem conectar aqui. Só um pouquinho. Tá. Deixa eu aumentar aqui. Bom, agora eu acho que não vai... travar mais, tá? Bom, pelo menos eu já dei 6 aulas, não travou não, porque é que eu tô perto aqui do roteador, tá bom? Então, aqui, se a figura tem 5 lados, eu já sei que ela não tem 4, claro, né? Então, eu sei que ela é falsa. A segunda aqui, ó, é um polígono formado por linhas simples e fechadas, correto? Sim, é Sandra. Correto, fala. Cassandra, você me aceita no meu celular? Aceita, é só entrar aí que eu te aceito. Tá bom, vou entrar agora. Tá. Depois vem a próxima. Todos os ângulos são retos. Esses ângulos não são retos, eles são maiores que 90 graus, eles são obtusos. É falso. Tá? Só você olhar aqui embaixo, ó, o reto, seria retinho aqui, ó, como que ele tá aberto. E depois, pode ser classificado como um pentágono, verdadeiro. Tem 5 lados, é um pentágono. Essa próxima tarefa aqui é um problema em que você tem que calcular qual é o valor da entrada. Aqui diz o seguinte, que a pessoa comprou um carro de 35 mil... ela pagou um valor de entrada, que nós não sabemos quanto que é a entrada, tá? A gente não sabe quanto que é a entrada. Mas a gente sabe que a pessoa vai pagar 12 parcelas de R$ 1.500. Então, primeiro, nós temos que calcular as prestações e subtrair aqui dos 35 mil. Se eu calcular as prestações e tirar do 35 mil, eu vou achar qual foi o valor que ela pagou de entrada. Então, 1.500 vezes 12, é só a gente multiplicar, ó. Vamos multiplicar 15 vezes 12. A gente multiplica 15 vezes 12 e depois a gente acrescenta os zeros do 15 mil, tá? Ó, fica mais fácil assim, ó. Tá vendo? Opa! Deixa eu pegar meu quadro aqui só um pouquinho, gente, para eu explicar no quadro mais fácil. Ó, tia Sandra vai fazer no quadro, que o quadro é melhor para a gente poder visualizar e eu acabo fazendo mais rápido, tá bom? Deixa eu pegar o quadro aqui. O que que Breno tá fazendo aqui no meu lugar, Breno? Cai fora daí, Breno, sou eu que vou aparecer. Tá aqui então, ó. Então vamos lá. Primeiro nós vamos calcular qual é o valor da entrada, tá? Se eu vou... Ixi, Maria. É
A janela agora. Ô, Jesus, é hoje que o bicho pega aqui. É hoje que a giripoca vai pegar. Ô, tia, é a internet, é a luz. É a luz lá da janela, do quarto, vocês viram? Que reflexo. Então, olha só. Sim. Lembrar que isso daqui é 1.500, tá? 1.500 vezes 12. Multiplica por 12 vezes 15 e depois acrescentamos os zeros do 1.500. Então, ó, 2 vezes 5, 10. 2 vezes 1, 2, mais 1, 3, ou seja, 2 vezes 15, 30. Agora vamos multiplicar dezenas, zero embaixo da unidade, estão lembrados? 1 vezes 5, 5, 1 vezes 1, 1. Vamos somar agora as duas parcelas, ok? Vamos somar aqui então. A soma deu 180, mas o que falta nesse resultado, pessoal? O zero. Zeros do 1.500, ó. Então, são dois zeros. Ou seja, qual... Esse aqui é o valor das prestações, tá? São 12 prestações, vai dar 18 mil. O que nós temos que fazer para encontrar a entrada? Como que nós vamos achar o valor da entrada? Eu já sei o valor a prazo. O valor que vai pagar a prazo. São 18 mil. O carro... Aí depois tem que subtrair o valor... Tipo, da... Isso, nós vamos pegar o valor total pelo da entrada, que a gente vai saber... Subtrair o valor que você dividiu em prestações. E o que... sobrar é o que foi pago na hora que você comprou o carro, na hora da compra. Então, 35 mil menos as prestações, ó. Eu vou tirar esse 18 mil que vai ser pago a prazo. É o valor a prazo, tá? Porque é igual a 17 mil. Que comprou na hora da entrada, na hora que ele pagou, que ele comprou, ele pagou uma entrada. À vista, né? Ok? Que é igual a 17 mil. Então, olha só. 15, né? Menos 8. Tem que fazer um reagrupamento aqui, porque 5 é menor que 8. 15 menos 8, 7. 2 menos 1, 2. Ou seja, o valor da entrada é de 17 mil. Corrijam aí o valor. Oi? Porque se você for ver o tanto de portfólio que eu guardo embaixo dos meus livros, tem mais ou menos 2 quilos só de folha. É. Então, gente, olha só. 17 mil valor da entrada. Por isso que a gente toda semana, olha só, gente, vocês precisam ter para fazer a correção, porque... É o nosso, o que a tia faz? A tia olha se vocês fizeram. Aquilo que mais erra é o que eu fico repetindo depois nos próximos portfólios. Entendeu? A tia Sandra olha os erros para a gente poder fazer mais tarefas. E a correção, a gente tem que prestar atenção na aula para aquilo que ficou errado, você realmente ver se você compreendeu. Tá bom? É, o portfólio que vocês vão receber sexta-feira, por exemplo, que eu fiz ontem. Ontem não, terça. O que vocês vão receber na sexta para fazer a semana que vem de matemática? A tia Sandra colocou frações para o desenho, para vocês representarem. Eu coloquei probleminhas envolvendo divisão e multiplicação, que a gente não pode parar de fazer esse tipo de atividade. Eu já fiz isso dessa semana, só falta o de artes dessa semana. Ok. Então, gente, agora a gente vai trabalhar, então, com o livro 3. A tia vai compartilhar aqui na tela. Vou compartilhar aqui. Nós vamos exatamente trabalhar os probleminhas envolvendo operações com frações, tá? Operações com frações. Bom,
Nessas atividades, né, no nosso primeiro probleminha, lá em cima, na página 38, vamos observar para o primeiro problema, que é o probleminha B. Esse é um probleminha que a gente não precisa fazer cálculo, tá? Não tem necessidade de cálculo. Por que que não tem? Exatamente porque você vai observar a fração, olha, de 8 12. Vamos observar aqui, ó, dos pacotes entregues de papel, 8 dozeavos são de papelão. Então pensa aqui com a tia, eu vou fazer igual eu fiz de manhã, ó. Imagina que esse desenho aqui representa os pacotes de os pacotes que foram entregues. Então, aqui, ó, eu vou dividir o meu inteiro em 12 partes, tá? Deixa eu fazer rapidinho aqui, ó, em 12. Opa, peraí. Perdão que eu fiz besteira aqui já. Só um pouquinho, às vezes fica tortinho. Já tá fazendo assim mais ou menos, tá? Imagina que nós temos 6. Imagina que aqui são os 12, é o inteiro. O inteiro, meu denominador é 12. De 12, 8 são de papelão. Os de papelão eu vou marcar, ó, de 12, papelão, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Se 8 são de papelão, que fração representa os outros que foram reciclados? 4 dozeavos. Isso aí, ó. 1, 2, 3, 4. 4 dozeavos. Tá vendo como que o desenho ajuda? Senão você nem precisa, é só você olhar aqui, ó. Se de 12, 8 são de papelão, para chegar a 12 faltam 4 dozeavos. Ok? Essa daqui também é uma situação fácil, ó. O Juca, ele vai correr. Então, você imagina, vou fazer aqui o Juca correndo, tá bom? Vamos, vou fazer uma reta numérica aqui, ó. O Juca tá correndo, ó. Aqui o Juca. Vai lá, Juca. Então, eu vou dividir a corrida do Juca em 6 partes, tá? Bem desproporcional. Deus me livre, que trem feio. Que trem mal feito que a tia fez. Então, vamos lá. Tá aqui a corrida do Juca, 6 partes. O Juca já correu 2, tá? Então, o Juca, ele correu, ó, 1/6... mais 1/6, ou seja, o Juca correu quanto? 2/6. 2/6. Esses 2/6 aqui, ele gastou 2 horas. Tá vendo? Ele gastou 2 horas para fazer esse percurso aqui. A pergunta é: que fração o Juca correu em 1 hora? 1/6. Se ele correu 2 e gastou 2 horas, então ele gastou 1/6 em... Tá maiúsculo aqui. Ok? Essa aqui a tia vai fazer no quadro aqui atrás, porque
para a gente poder comparar. Eu quero que vocês leiam o que está escrito aqui para saber o que, que a tia vai explicar, tá? A professora pediu que os alunos somassem frações, que o resultado fosse 5 quartos. Então, deixa eu colocar logo aqui. Aqui primeiro foi o João. O João pegou dois, deixa eu ver aqui, dois meios e um quarto. E o André pegou, André, 3/12 e 6/6. Deixa eu sair do compartilhamento aqui agora para usar o quadro. Então, olha bem. A professora pediu que eles somassem frações, que o resultado desse 5/4. O que que o João fez? O João pensou em 2/2 mais 1/4. Será que a soma dessas duas frações aqui vai dar 5/4? Os denominadores são diferentes para eu somar. Se os denominadores são diferentes, o que que a gente precisa fazer? Multiplicar. Dividir. Multiplicar para transformar no mesmo denominador. Por exemplo, eu posso transformar essa fração aqui em 4/4? Eu posso? Sim, vezes 2. Isso, é só eu multiplicar por 2. 2 vezes 2, 4. 2 vezes 2, 4. Agora eu tenho uma fração equivalente com o mesmo denominador. E vou repetir a segunda fração, ó. Ó, eu transformei essa fração em uma fração equivalente. Porque 2/2 é equivalente a 4/4. Agora é só somar, ó. A gente repete o denominador e soma o numerador. Ou seja, o João pensou corretamente? Sim. Arrasou, João e João Vitor, arrasaram. Então, agora, a gente vai ver o André, tá? O que que o André pensou? O André pensou nessa daqui, ó. Vou botar do André mais aqui em cima. 3/12 e 6/6. Olha bem, os denominadores são diferentes. Eu tenho que transformar no mesmo denominador. Eu posso transformar esse 6 aqui em 12? Sim. Posso. Sim, vezes 2. É só eu multiplicar por 2 também, ó. Esse pincel aqui também é seco. Então, ó, eu vou repetir a primeira fração. E a segunda fração, eu vou multiplicar 2 vezes 6, 12. 2 vezes 6, 12. Agora eu vou somar, ó. Ih, mas como que vai dar 5/4 se aqui é 12 e aqui é 12? Olha bem. Adição de fração. Repete o denominador. Repete o denominador. E soma os numeradores. Numeradores. 12 mais 3? 15. Agora, eu posso simplificar essa fração. O que que quer dizer isso? Eu posso... Diminuir ela até ela virar irredutível. Deixar ela irredutível. Isso, irredutível. Será que eu posso dividir... Ó, por quanto eu posso dividir esse 12 aqui para ele virar 4? 3. Então, aqui também é por 3, ó. 15 dividido por 3 vai dar 5. 12 dividido por 3? 4. Ou seja, o André também pensou corretamente? Sim. Sim. Então respondam aí na pergunta embaixo.
André e João. Fizeram corretamente. Outra coisa, essa explicação aqui, ó, já é uma maneira de justificar, tá? O cálculo é um jeito de justificar. Tia, você vai fazer um jogo na outra aula? Tia falou que vai, não falou? É, tia, só que eu tava falando comigo. Vou fazer, deixa só eu pegar meu telefone aqui para eu cronometrar o tempo. Ok. Vamos lá, então, agora para o próximo probleminha. O próximo probleminha aqui. A mesma linha de raciocínio, tá? Só que no próximo probleminha, a professora não pediu mais para os alunos somarem. Ela pediu para os alunos fazerem o quê? Subtrair. Subtrair. Então, agora é para subtrair, tá? Então, vamos observar ali. O probleminha, o professor Cláudio pediu que eles calculassem qual é a diferença, tá? Que eles calculassem uma diferença, que o resultado dessa diferença fosse quanto? Um terço. Um terço. Agora eles têm que encontrar duas frações. Subtraindo as duas frações, o resultado tem que ser um terço. A Patrícia pensou em duas frações. Quais são as duas frações que a Patrícia pensou? Seis sextos e dois terços. Três sextos e dois terços. Então, vamos observar. Seis sextos. Três sextos. Não, é seis sextos. Perdão. Seis sextos. Tá aqui. Eu posso transformar seis sextos em três terços? Aqui é o inteiro, ó. Seis sextos não é o inteiro? Sim. Sim. Então, ó, se eu dividir aqui por 3, 6 dividido por 3... Dá 2. Perdão. Se eu dividir por 2, 6 dividido por 2, 3. 6 dividido por 2, 3. Eu posso transformar 6 sextos em uma fração equivalente, que vai ser 3 terços. Ok? É equivalente 6 sextos e 3 terços? São Sim. equivalentes. Ó, equivalem à mesma parte do inteiro. E eu repito a outra fração, ó, 2 terços que ela pensou. Eu só vou procurar uma fração equivalente. Tá vendo? Essa fração equivalente já tem o mesmo denominador. Repete-se o denominador e subtrai os numeradores. 3 menos 2, 1. Patrícia pensou certo? Sim, sim. Agora vamos ver como foi que a Anitta pensou. A Anitta, ela pensou assim, 1 meio menos... 5 sextos vai dar 1 terço. Será que a Anitta pensou certo? Primeira coisa, olha bem. Eu posso transformar 1 meio em sextos? Sim. Posso.
É só multiplicar por quanto aqui para virar 6? 3. 3. 3. 3 vezes 2, 6. 3 vezes 1, 3. 3. Então, ó, 3 sextos, 3 é metade de 6. 1 é metade de 2. Então, representa metade. Então, são equivalentes. 3 sextos menos 5 sextos. E olha só aqui, meus amores, dá uma olhada aqui pro pensamento da Anitta. É errado, tia. E aí? O que vocês acham? Será que a Anitta tá errado. Pensou certo? Tá errado. Elô, Clara, cadê as câmeras? Lucas? Tudo câmera desligada aqui, hein? Vão ligar essas câmeras aí. Pronto, tia. Ficou dando aula na escuridão? Não dá. Então, olha bem, gente, observa. Como eu vou tirar 5 de 3? A Anitta, ela pensou errado, tinha que ser ao contrário. Tinha que falar que tinha que ser 5 sextos menos 3 sextos. Porque depois ela iria ficar, olha, se fosse o contrário, olha como ficaria. 5 sextos. Menos 3 sextos, ó. 5 menos 3, 2 sextos. Aí a gente simplifica aqui por 2. 2 dividido por 2 dá 1. 6 dividido por 2 dá 3, ó. Daria certo. Então, o erro da Anitta. Perdeu aqui. Tinha que ser 5 sextos menos 3 sextos. Menos 1 meio. Tá? Então, vamos responder aí essa questão. A Patrícia pensou certo, tem que ter lá a representação do que a Patrícia fez. E a Anitta trocou a posição das frações, ó. 3 sextos não dá para tirar 5 sextos, ou seja, 1 meio não dá para tirar 5 sextos. Não é possível tirar, subtrair aqui. Que a outra aula começa 3:30? Gente, pro jogo, a tia não precisa de uma aula inteira, tá? Não precisa, porque ele dá pra fazer um monte de rodadas em 20 minutos, no máximo meia hora, dá pra fazer muitas jogadas. E hoje de manhã, com 31 alunos, tinha 30 hoje. É, eles fizeram um monte de rodadas na brincadeira com 20 minutos. Tá? Então, outra coisa, a tia Sandra não pode ficar um tempo grande da aula, porque na parte de sala simultânea não é gravado no YouTube. Então, é o tempo que dá para vocês jogarem é no máximo de 20 minutos. Deixa a tia estar olhando aqui, porque chegou mensagem que eu achei que fosse de alguém aí. De vez em quando eu estou dando aula, tia... Tô conseguindo entrar. Aí eu só vejo depois da aula. Tia, mas quando tem 13 alunos, nem precisa pensar olhando assim, né? Mas é porque eu tô compartilhando a tela aqui, eu não tô vendo, não. É o que que você falou, Breno? Que quando a gente tá aqui na aula, quando tem 13 alunos, não precisa ficar, tipo, aí você vê que tá tudo bem com todo mundo, não precisa. Mas é porque, por exemplo, a tia não tá vendo todo mundo aqui. Eu tô só com 4 aqui na tela. Então,
Às vezes... Eu sei, tia, mas não aqui, não na terra, no participantes. Aparece. Quando tem 13... É, mas a tia aqui na tela, a tia Sandra esquece de tudo. Tia Sandra fica aqui focada, ela até esquece desses detalhes. Tia! Tia! Oi. É, pode mostrar a câmera de novo, a sua, porque... E o que estava lá do nome Patrícia, porque está embaçado. Daí eu não consegui ver. Espera aí, deixa eu interromper aqui, então, compartilhamento. Está dando para ver? Muito não. Mas por que está embaçado para vocês? Pra mim, não. Pra mim, tá pra ver pra perfeitamente. Não. Eu também. É, deve ser sua câmera. Passa alguma coisinha na câmera, assim, pra ver se tem alguma coisinha. Ah, vai ver a própria tela do computador sua, que tá com alguma coisinha. Tia, fala o que que tem. Só fala. Otávio? Oi. O que que você quer saber? O que que tá do lado do nome Patrícia lá em cima? Aqui no alto? Sim. Não, aqui foi só a tia botou as frações que ela pensou. Ah, tá. São as frações que ela tinha pensado, que tem no seu livro. Ok? Uhum. Vamos sair aqui do compartilhamento. Vamos pro compartilhamento. Bom, bom. Probleminha número 6. Olha só. Esse probleminha 6 aqui, eu quero que vocês façam a comparação. Vamos lá, ô Davi, para a aula. Vamos, Davi. Eu estou aqui. Olhem bem o probleminha 6. Observem quanto que a Amanda ganhou de um prêmio e quanto que o José ganhou do mesmo prêmio. Observe ali e responda qual dos dois ganhou a maior quantia. Eu já fiz. Ótimo. Eu vou usar o mesmo raciocínio que de manhã eu usei para explicar para algumas pessoas que tiveram dificuldade, tá bom? Imagina aqui, ó. Imagina que o prêmio foi dividido, vou botar igual a Amanda, tá? 4/5. Então, vocês imaginem aqui o prêmio, ele dividido em 5 partes, tá? Tá aqui em 5 partes, tá bom? O outro prêmio também é do mesmo tamanho, mesma quantidade, só que o outro prêmio foi dividido em 8. Tá? Em 8 partes. Não precisa nem fazer isso que a tia Sandra tá fazendo. Porque é fácil observar qual que é maior. Tia, eu olhei pela tabelinha. Tia. Tia Sandra? Fala, Breno. Eu olhei pela tabelinha. Sim. Imagina, ó, aqui tem 8 partes. A Amanda ganhou isso aqui. A Amanda ganhou 4/5. 1, 2, 3, 4. Olha o José. O José ganhou isso tudo aqui. O prêmio, o inteiro todo e ainda ó, mais uma parte de outro inteiro.
Ou seja, se você observar aqui, o prêmio da Amanda não chegou nem ao prêmio total, ó. De 5 partes, ela ganhou 4. O prêmio do José, de 8 partes, ele ganhou 9. Ou seja, quem ganhou o maior prêmio? José? José, eu nem precisei fazer esse negócio aí que você fez no quadro. Isso aí. A Amanda ganhou menos que o inteiro. O José ganhou mais que o inteiro. Esse outro probleminha aqui também, olha, é um probleminha fácil de fazer, ó. Qual é a diferença entre 3/6 e 1/3? É só fazer a fração equivalente. Tá? Faz a fraçãozinha equivalente. Você tem aí 3/6. Ai, eu achei fração aqui. Vem fazer na vertical, você tem que usar 3/6 menos 1/3. Como eu subtrair se os denominadores diferentes? Que transformar em quê? Fração equivalente? De frações equivalentes. Eu posso, ó, 1/3, eu posso transformar o 3 em 6. Basta eu fazer o quê? Multiplicar. Então, eu vou ficar 3/6, né? Vou calcular aqui 3/6. Vou subtrair aqui fração equivalente a essa daqui. 1/3 é a mesma coisa que quantos sextos? 1/3 equivale a quantos sextos? Já volto, tia. 1/3 equivale a quantos sextos? 2/6. É só multiplicar por 2, gente, ó. Eu multiplico aqui, ó, por 2 e multiplico aqui por 2 e acho uma fração equivalente. 2 vezes 1, 2. 2 vezes 6. Agora eu posso subtrair aqui. Repito, a gente repete o denominador e subtrai os numeradores. O que vai dar? 3 menos 2? 1. 1. Qual é a diferença? Qual é a diferença da quantidade de canetas de uma caixa e 1/3 da mesma quantidade de canetas? Diferença é? 1/6? Um sexto. Agora, colocar, a tia vai explicar como é que a gente vai trabalhar as caixinhas. Confiram aí as respostas.
Bom. Porque tem duas, Heloísa. Uma está conectando áudio e outra não. É porque ela deve estar em dois aparelhos, tá? É, tia, porque a internet aqui caiu, aí eu tô entrando em um e no outro para ver. Ah, ok, meu amor, isso aí. Gente, olha só, pensar aqui. Você tem as cartinhas, né, Davi? Ô, Davi, eu vou descobrir aí que tela é essa que fica usando na hora da minha aula, se eu tô prestando atenção na aula, hein, Davi? Tia, Naruto. É que é a foto do perfil dele, tia. Ele desliga a câmera e aparece a imagem do perfil dele. Não é isso que a tia tá falando, não. Ele tá prestando atenção em outra coisa. Tá? Em outra. A tia sabe. Olha bem. As cartinhas, vocês têm que usá-las, tá? Separadamente. As azuis das vermelhas. Primeira coisa, tem que separar a cartinha. Sempre todas têm que ficar em dois montinhos virados para baixo. Tá? Os montinhos para... Isso aí, João. Montinhos para baixo. Tia, tem que... Tia, tem que separar... Oi. Então, tem que separar as cartas vermelhas das azuis, né? Isso, gente. Um monte de carta azul, um montinho de carta vermelha. Por quê? Os de carta vermelha são os comandos do que o aluno tem que fazer. Há um número entre um inteiro e 1,5. Um número maior que um décimo. Um número menor que 3/10. Esses são os comandos. É o seguinte, gente. A tia Sandra vai dividir a turma somente em dois grupos, para vocês terem mais pessoas para poder participar. Então, é assim, em cada rodada, um aluno é o juiz. Naquela rodada, o juiz não joga. O que que o juiz faz? Ele vai pegar uma cartinha vermelha, vai levantar a cartinha e mostrar. Faz ela, pega uma cartinha aí, por cima, mostra. Olha aí, Fiorella mostrou. Vou mostrar a Fiorella aqui. Peraí, Fiorella. Ixi, quanta Fiorella desceu aqui. Como eu falei, Fiorella? Deixa eu botar a Fiorella. Olha aí. A Fiorella levantou uma cartinha vermelha para o grupo. O que que o grupo vai fazer? O grupo vai no seu montinho de cartas azuis, pegar uma cartinha e vai mostrar. Todo mundo ao mesmo tempo. Quando ela falar já, todo mundo levanta uma cartinha azul. Fala já, Fiorella. Já. Já. Que já lindo, né, gente? Vamos falar? Olha aí. Todo mundo mostrou uma cartinha. O que que estava escrito na cartinha da Fiorella? Um número menor que cinco décimos. E aí, vocês vão olhar a cartinha de vocês. Aquele que conseguiu levantar uma cartinha que tem aquela característica, que tá na cartinha que ela levantou, ponto para ele. Zero. Vai ter rodada que ninguém vai conseguir. Vai ter rodada que mais de uma pessoa vai conseguir. Tem rodada que só um consegue, tem rodada que dois consegue. Então, cada pessoa que acerta é um ponto. Aí você vai somando, anotando seus pontos aí. Na próxima rodada, já é outro aluno do grupo que levanta a carta vermelha. Toda cartinha... Seria mais legal... Deixa eu concluir, Breno. Toda cartinha que for levantada, você tem que colocar por baixo do montinho. O juiz levantou uma carta, depois ele vai segurar a carta para todo mundo olhar. Depois ele vai guardar a carta debaixo do monte.
para quando chegar a vez dele de novo, ele não pegar a mesma carta. Vocês, a mesma coisa. Não tem as cartinhas azuis? Todas viradas para baixo. Você levantou a cartinha, você vai colocar a cartinha por baixo do monte depois, tá? Para você conseguir trabalhar com todas as cartas. Outra coisa. Por que que a pessoa não pode escolher a cartinha? Ah, tia, mas a gente podia escolher a cartinha. Ver quem é que sabe escolher uma carta com aquela característica. Por que que a tia não colocou essa regra? Porque tem alunos que eles têm mais facilidade para aprender. Para, por exemplo, para na matemática ter um raciocínio mais rápido. E aí, quem tem um raciocínio mais rápido, acaba sempre ganhando e a pessoa, às vezes, que demora mais para pensar, ela nunca tem chance de ganhar. Então, usando essa forma, todo mundo vai levantar. Então, nesse ponto, é tipo assim, jogo de sorte ou azar, você levantou. A segunda parte é a comparação. Fala, Breno. Ô, tia, seria mais legal também, tipo, na hora que a pessoa, tipo, for o juiz, se ninguém tiver, seria legal colocar o ponto pro juiz, porque senão toda vez se a pessoa for o juiz, ela não vai poder ganhar ponto. Não, senhor, mas é aí que tá. A pessoa é juiz numa partida, na outra partida ela não é mais, é outro colega. Então, todo mundo do grupo vai perder o ponto do juiz. Entendeu? Agora... Então, tia, mas se foi o juiz que tirou a carta, ninguém tinha, seria mais lógico o juiz ganhar o ponto. É isso que eu tô falando. É, mas na regra a tia não colocou essa pontuação aí, não. Tá? Eu não coloquei, eu nem pensei nessa característica, nessa regra de pontuar o juiz. O juiz, ele é um participante que ele só levanta a carta. Mas também, se o grupo, vocês concordam? Se ninguém tirou a carta, o juiz leva um ponto? Sim. Então tá bom, então tá. Então se o juiz levantou a carta, ninguém tem aquela carta, ponto pro juiz. Aí depois é outro juiz. Outra coisa, gente, o grupo é para todo mundo ajudar. Tá? Ah, já tá o Lucas andando de novo, mostrando... Ô, Lucas, sossega! É. Então, olha só. É lá no grupo, vocês... Chega, eu vou beber um copo de água. É. Então, lá no grupo, a tia Sandra vai formar dois grupos, tá? Só dois. Quem tá sem cartinha vai assistir a aula do mesmo jeito, tá bom? Vai ajudar a observar. Tia, tipo, não pode, tipo, como você, tipo, se tem uma pessoa, aí ela tem mais facilidade que a outra. Aí, assim, ela sabe que ela perdeu, mas, porém, as outras pessoas acham que ela ganhou, tipo, ela tem que falar que ela perdeu, porque senão fica... Claro, tem que ser humilde, né? Todo mundo, ó, tem que ser honesto. É compartilhar, olha só, é compartilhar conhecimento. Ali não tem, ah, porque o colega não sabe, mas eu vou falar que a minha... Não. A gente, vocês estão aí para um ajudar o outro, explicar. Vamos lá, ingressando. Vamos embora, meu povo. Oi. E 100 décimos. Eu também. Acontecia isso. Eu pois também. É. Esse jogo das cartinhas, esse é o objetivo dele, tá? Vocês aprendem brincando a comparar, tá vendo? Décimos, centésimos, milésimos, né? A fazer essa comparação. Então, a gente joga fazendo atividades, ok? Ô, tia, eu sou vocês. A gente se vê... Segunda-feira, se Deus quiser. Beijão, meus amigos. Tchau.